Bruxismo por apenas R$ 9,99. Eu comprei essa placa de bruxismo aqui, vieram 4 por 38 e um pouquinho. E eu comprei elas no Mercado Livre naquela campanha do FUU, que chega em 24 horas até a minha casa. No meu canal tem um vídeo mostrando tudinho sobre ela e também eu vou indicar para vocês qual a forma correta de você estar moldando de acordo com o seu dente. Eu sei que nem todo mundo tem grana para pagar a placa do dentista, né? Que é super cara, mas enquanto você não junta seu dinheiro, você pode estar fazendo esse improviso e é super válido. Tem pessoas até que dizem que é melhor do que a do dentista. Será que é verdade? Será que você acredita? Então por que você não testa? Vai no meu canal, vê o vídeo completo que eu vou estar indicando para vocês como moldar, tá bom? Então eu espero que tenha gostado. Beijão!